Bora fazer um voozinho exploratório aqui nessa estrada de chão. Caramba, o vento tá muito forte. Que perigo. Aqui tem coragem. Mas na especificação diz que ele é resistente a vento nível 5, né? Bora. Ele tremendo assim é por causa do vento. É por causa do vento. É. Tomara que não venha nem a moto. Vou levantar um pouco. Bom dia, galera. Fazer um voozinho aqui exploratório. Lembrando que o vento tá muito forte. Devagar aqui. Vamos na manha aqui. Opa. Não tem nenhum fio pra ali não, né? Tem não, tá piorando. A rorama é baixa. Mas beirando essa estrada aqui. Voozinho exploratório massa, hein? Opa, o drone saiu de lado aqui. O vento tá forte que só. Vamos voltar aqui. Lembrando que é umas 11 horas da manhã. O vento é muito forte essa hora. Já viu o banhar ali já? Opa! Oi? Já viu o banhar aqui ali já? Não. Bota lá, pega lá ele. Vou trazer ele de volta pra cá. Vem aqui assim, pega aquela comida pro lá. Lá tem mesmo muito vento. Aí vem ele. Mas passa lá meio alto, lá tem gente. O vento tá forte, eu tenho que ter bastante cuidado. E vai lá depois daquele palco lá. Ó. Aí Pra lá onde? tem um açude. Onde o pessoal toma banho. Mas tá ventando forte, hein? Ele derruba, ele derruba. Derruba não, que ele é resistente a vento. Só que eu não posso vacilar não, tem que andar assim com cautela. O vento
tá forte, mas não tá tão forte assim não, de ser vendaval. Vamos voando aqui. Eita, mas o vento tá forte. Tá no modo esporte aqui. Ó. Eita, como o drone tá inclinado. Tá muito forte o vento. É a pior hora para voar de drone é essa aqui. Não recomendo. Meio-dia. Não é muito vento. Não vai chover não. Porque o vento é forte demais essa hora mesmo. Vamos fazer um voozinho aqui bacana. Olha. Esse curral aqui. Ó. Tô com... Não tô mexendo nos sticks. O drone se mexendo aí, ó. Ó o vento querendo levar. Aviso de vento forte. Voe com cautela. Mas o bichinho é resistente. Vamos ver o que tem aqui pra cá, essas casas. Olha. Ah, achei o balneário, Bag. Opa. Eu acho que é aqui esse balneário que ele falou. Vamos voltar. Que eu tô muito debaixo das árvores aqui, acionou o retorno to home. Olha, legal aqui. Cartão SD cheio. Tirar do modo esporte que não adianta nada. Esse vento todo aqui. Vai continuar o voo. Tem 2 GB de memória ainda. Vou fazer um videozinho aqui dessa chácara. Voltar, né? Voltou pro modo esporte. Ah, agora ele tá a favor do vento. Porra, agora virou uma bala. Eita. O vento tá forte demais. Segura. Você tá doido. Perigoso, hein? Vamos por cima aqui. Não vou me arriscar não. Tem esses pés de coisa aqui. Deu uma travada aqui. Quando eu fui decolar o drone, eu decolei ele embaixo de uma árvore. Eu cometi esse erro, que eu esqueci, né? Aí quando o drone perdeu o sinal, não voltou o sinal e eu entrei em desespero, mas eu consegui recuperar o controle do drone. Só que a imagem não voltou. Mas se não tivesse recuperado pelo menos o controle, a imagem eu não recuperei no aplicativo. Ele ia pousar em cima da árvore, porque eu cometi o erro de decolar embaixo de uma árvore. Então nunca decole seu drone embaixo de uma árvore ou em algum lugar que tem muito
muita obstrução. Tem que ser num lugar bem aberto, segurando. Mas tu digo no teu canal. Uhum. O drone vai pousar. Droga. Vai pousar. Eita. É porque tinha perdido o sinal. Perdeu o sinal e não... É porque quando ele perde o sinal, ele volta pro mesmo lugar de onde ele... É. Aí se tiver uma árvore na frente, ele pousa. Tipo, eu decolei aqui. Aí ele ia pousar bem aqui, ó. Só que ele ia acertar essa árvore. Ainda bem que eu consegui pegar o controle de volta.